E televidente danke porque da conosco, não se nos promete invitado não conosco junto a Beminta, não se vai conversar conosco ainda não de Provista, não se representante de Provista qual está Ruben Williams e também não se de cliente não de Provista qual está Alan Maduro e não se vai conversar com a Beminta para sobre a Luna de Buzón. Felizmente Ruben e também senhor Alan também, bom vindo conosco aqui na New Day. Danke, danke para permitir nós temos um programa também. Um programa assim prestigioso, custa o aque também. Então, conosco por compartilhar parte de Luna de Buzón com o povo de Corsó. Mas, danke. Bueno, Luna de Buzón não se acaba aqui com a etapa, mas toca fresh-nos up um pouco, tocando de Luna de Buzón. Ok, Luna de Buzón está a Luna, naturalmente, que nós saia permitir de governo para nós, para nós recolher gente de Luna. Pero nós estamos simplesmente assim, recolhendo soma, né? Para na, diferentes instâncias na Flugana. Pero nós estamos acompanhando a Luna de Buzón com diferentes atividades, com a maioria, ou melhor, quase todos os clientes estão involucrados em dia. E assim, não, o povo de Corsó, por gosto, também junto com nós, tem a Luna de Buzón aqui. Okay. Com toda a atividade. Ok. Então, onde também é o lugar de costume que você separa? Bom, nós porta, por exemplo, Simiwak é dia que tem ambiente com Provista na Reform Village. Nós também está em Nana com banda, bailamento, etc. Então também tem Ebuzona em Nana para recolectar. Mas, junto que sei, nós temos diferentes lugares, né? Banco, na companhia de seguro. É uma coisa que a pessoa não mira Ebuzon verde escuro, com o logo de Provista Ribadje, não pode cooperar e está junto com nós em Nana. Você sabe que está aqui para basta, aí em Caba. Também refrescamos mente, na onde é sem aqui também específico? Ok, é sem que nós recolectamos em Luna de Buzón, também vamos usar para diferentes projetos que nós temos para melhorar o serviço que nós estamos dando ao cliente. É sem que nós estamos de governo, é que um parte que nós estamos muito agradecidos com ele, mas mirando a quantidade de clientes que temos, nós mestre de que nós visamos mais tanto fundo para nós poder dar um serviço mais na qualidade. Então, o fundo que nós temos de Luna de Buzón também guarda repartir de diferentes atividades e projetos que nós temos para melhorar o nosso serviço. Yeah. Okay, sumamente interessante. De uma maneira, você mencionou a cabo da Luna de Buzón, então, por caminho televidente, como mira, é Buzón verde, escuro, verde, escuro, com o logo de Bajé, ou por aí, assim, boa donação, assim, é para uma grande coisa, para a Fundação Provista. A parte de essa, que agora que me mira, me tem um inteiro, uma agenda, aqui de Dilandi, então, me que passa arriba cada um, e com detalhe, assim, é televidente, também, está up to date, e não por o ar, quase não, oficia tour, que não vai presenciar. Sim. Vai começar com a missa de apertura, que tudo malogar dia 31 de julho. Sim, a missa de apertura que eu trabalho na é a missa de West Point. Tem a missa, não, mas nem a missa agora, tem toda a atividade que eu trabalho com o cliente que vai estar duro, duro envolvido. Então, nós estamos assim, por exemplo, não só como trabalhador funcional em Luna de Buzón, mas o cliente não vai assim a maioria das coisas. Não vai estar parte de serviço, não vai assim parte de música. Então, nós como povo de Corsó tem maneira de avisar tudo que é bom de começar com Deus. Sim. Então, nós estamos começando de maneira espiritual para nós poder dar um bom começo na Luna de Buzón. Ok, grazie di tenere che posso andare a involucrare di tal forma. Allora, se ti chiedi a menzionare con me che punto, signor Alan Maduro, come cliente di Provista, e sa che in maniera mi può mirare, e acaba con Bobin a chi den, e non ha limitato na Hasi e lo quale non comporta Augusta Hasi. Contami un po'. Bom, non mi ha spiegato un visa. Na Provista, sempre non ha visa. Ho avuto un problema con Provista, però Bobita non acaba. A vida cambia. Então, nós temos cliente, basta cliente de Provista, maneira de contar o Ami, eu tenho uma música afdeling, uma música amor, vou me responsável. Orquestra de Provista, nós estamos na missa West Point. Já domingo, no item de cor de Fundação Provista. Então, três minutos de orquestra para dia 6 de orquestra na Reforma Pelas.
Okay, great. Não, mas aqui não é nada fácil, não? Apesar que o porta é vista, não está cheio, cheio, cheio. Ando vou por, por manejar uma orquestra, etc. Sim, bom. Conta-nos um pouco mais, ando nos diga mais detalhes do processo. Bom, aí, nosso país é assim, nosso trago ofer de nossa arma e orquestra, então o menino Jackson, Norman Alberto, está é presidente de orquestra. Então, nós temos tocadona, tem cliente que canta, tem cliente que toca timbal, tem cliente que toca bongo, nós assinamos a orquestra. A orquestra da maioria da de cliente. Cliente, ok, nice. A parte de taller, por sobre esse um de taller, vamos andar vários talleres, como você está aí na provista, mencionamos um par de outro taller que você tem aí na Ana. Nós temos computer updating, você assim atrás, lá um bem type. Sim, no departamento, por certo. Sim, de Rubens, departamento. Ok. Você está assim, algo subir internet também, um leste internet, você assim atrás. Bem que bem, na dia foto lá na família, não? Sim. Então, lá na Yado, pois, nós temos dela de dar, já. Já foi em prova na polícia. Sim, sim, nós temos conversado. Um vez aqui, derrubar, está algo mais, mais interessante mesmo. Vamos ver, depois, em missa de abertura, qual o senhor Alan também está aí, performando isso aqui, tem ambiente com provista dia 6 de agosto. Sim, sim. Sim, eu tomo lugar na Rio Forte Village. A orquestra está aí, lo também tem parte de bailamento, lo também tem diferentes atividades, não mas está involucrado também o povo de Corso para nós participar junto de uma festividade durante a nossa visita inteira luna, mas especificamente o dia aqui. Okay. Este vai ter inteiro um programa que divulga mais a coisa, para algum coisa que é da surpresa, tá? Okay. Gosta surpresa? Você gosta de coisa? Sim, sim. Então, eu e o povo de Corso por participar também junto com nós clientes, não, no dia aqui. Ok, oh, nice. A tua maneira, senhor Alana, conta, é verdade, tem na data onde está, ouvi conosco. Sim, claro. Conta-nos, se é aqui. No qual que me vou contar, me mesmo um waiter tendendo na data. Oh. Então, simplesmente, nada que está disposto, o vista foi bom. Bota vira maneira, um ende, um não tem vista. Então, tem seis horas que te pegou. Ok. Yeah. Então, eu assino a pessoa por experienciar. Correto. Talvez eu como vai um dinner, mas sem boa vista. Você deduz, é. Mita se vivo, mita podemos ainda. Mita se vivo, é noite completo. É mundo baldo. Ok. É mundo baldo. Então, conta-nos de dinner, como essa aqui está, assim, senhor Alan of Ruben. Com essa aqui está com ele que vai participar, não sei, uma não põe a carte, que a noite está consistindo de... Ok, se você interessar, arriba onde é dia não que tem dinner in the dark, ou pode chamar-nos na 737-9222, então você larga essa aí não que você participa. Logicamente, se você tem problema com não pode comer certa coisa, se você não está alérgico com certa coisa, você pode ser também adiantar. Então, eu e chefe tem em conta com a quantidade de pessoas que não estão comendo X coisa. Ok. Okay. Eu vou adaptar o menu na correto, de papia. Correto. Okay. No, great. Mas um pergunta. Sim. Que me surge algo. Eu não tenho medo disso com você. Eu não tenho medo disso com um dia dele de dar. Mas já dois meses fosse dar. Não, mas sempre lá na minha atenção para experienciar. Ando netas não tenho medo disso com dar. Bom invitação. Cantante na invitado vai ter, então vai ter diferentes atividades, rondô de atividades que está sucedendo, vai o povo de Corso também por participar. Ok, então bem. Sim, não que divulgar, mas já é evidente. Não ia mirar aqui, mas vou ver por de dois viagens, mas quieto. Orquestra, doutor. Orquestra vai ter, mas mira, grupo de baile, você tem um grupo de baile também, de vosso cliente na mesa.
marcha grega. Eu sou nome assim, turcos. Turcos. Vida cambia, mas turcos é igual normal. Ah, sim, claro. Para mim também era que eu roupa e coisas passando. Mas como são quase tanto coisas na minha vida? Em Domino, com Carioca, também dia 21 de outubro. Sim, sim. Já domingo. Happy hour in the dark também. Correto. Correto. É a mesma coisa que tem, mas tem um toque de... A mesma coisa, o dia de hoje tem happy hour, tem um toque de baita de gente. Ok. Wow, nice. Happy hour in the dark, homo. Outro corpo. Vem, vai, vai. Vem, vai, você com lenda dark. Ah, tem lenda dark. Ele sabe, vai. Passou, baqueda, uau. Happy hour in the dark, homo. Ele é que deu um bom conceito. Ele é honor, o Rubiano. Ah, é conceito, ok. After... After Bazoon, happy. Mas tá bozando. Não, amiga, pisa, não dá. Tá custo um happy hour. Sim, não se gostou mal. É um happy hour, mas. Sim, sim. Não se gostou mal. After Bazoon, happy hour também. Sim, sim, sim. Um pisa. Nós de provista, fiestero, fiestero. Pero nós tá se é para Duna Talk também. É cliente na oportunidade de revalidar na mesa. Fazendo uso de timbia na mesa, está organizando também. Busca tu repersona na atender tu coisa. Então, esse aí também tá um mudança para na parte de revalidação. Óbvio. E você tem um mês para clausurar a luna, pois de busão de ocorrência, escuta o 4 de setembro. Sim, sim, eu vou estar no mês de montanha, mas um coisa cliente não vai ter participando de serviço, fazendo leitura, canta, toca, eu não vai estar completamente envolvido em tudo isso. Mas nem avisa na comissão, mas não, só comissão, que parte espiritual, nós estamos finalizando também, de nessa maneira. Ok, depois de tudo party, tudo fiesta, né, in the dark, in the sun. Cultura e cena, não, mas acredito mesmo, não me repetir a atividade também, e é missa para apertura dia 31 de julho, ambiente com provista na Reforce Village dia 6 de agosto, Dinner in the Dark dia 10 de agosto, ambiente com provista, é seguida de 2 na Brion Plain dia 13 de agosto, Domino com Carioca 21 de agosto, Happy, o Nerd BKM canta também de Carioca, Nerd BKM dar uma pieza? Seguro. Ah, ok. Happy Hour in the Dark dia 25 de agosto, After Bazoon, happy hour 28 de agosto e também em missa para clausura de luna, para clausurar a luna de Bazoon dia 4 de setembro. Não, mas é grande mês. A mim, dois dias seguro, mas eu digo que assim, prevê-la que eu estou aí na provista. Então, eu vou dizer que eu estou aqui na marcha do Xiena mês, ainda tratava marcha, mas é grande mês. E me sinto também com você em full sintonia de nós, CBA de la Vesta e New Day, sempre vai. Não, mas é grande. A mim, que ponto é que o calendário aqui, ainda não por mim, não põe isso aqui. Sim, sí, vou subir para nossa Facebook page, que está www.provista.com, ou está junto que endemo Facebook. Então, aí para nós vai ter a tour e o calendário completo. Também nós vamos dar uma média essa aqui para nós apresentar em diferentes times de na televisão. Já para a pessoa está mais no tanto de lo que vai suceder todo dia. Então, a tour é atividade aqui, claro, não por você televidente, por fazer você donação, é para um grande, uma bonita coisa, assim, não é por... Não está sendo um bom trabalho, cabo, mas para o trabalho vir ainda mais melhor, quizás não ser certo equipo, não, para dar certo taller, não, para ajudar o cliente, não, aqui. Pois, assim, vou donação e assim, vou mirar e vou verde escuro. Com o logo de provista, ribaje, dona algo e não me acerta roupa, se vou ter roupa, claro. Sim, vou fazer donação na banco, também me taquera, não? Sim, seguro, seguro. E tem os números de conta, conta que está interessado. Nós temos o número de MCB, que está 147-089-02. Me repetir, MCB 147-089-02. Nós conta de Caribe, de Banco de Caribe, está 167-123. Me repetir, 167-123. E nós conta de Giro, que está 110-4830. Me repetir, 110-4830. Não. Nice, evidente, vos mesmo por atender o número de conta, se vou donação, vou entregar também de um busão, e também na tour e atividade na mencionada também, vai, vou desfrutar, passa great com o cliente, na, e é tradona de provista, e também, e não, vou por assim, vou donação. David, qual vou pick? Qual vou vai? Me dá vai, In the Dark. Sim. Sí. In the Dark. Dinner e happy hour in the dark. Dark. Hey, thank you, Rubén, y también al señor Alan, también, para venir con nosotros. Sí, claro. Seguro. Tu clase de éxito ahora aquí, pues, comenzando a comenzar tu tour y actividad. Thank you. Thank you.
Pois bom, é evidente de forma que no nosso cabo de papel pode ser representante e também cliente na de provista. Agora, bom, bom, mira, é buzón verde escuro. E seita é buzón que você tem que cooperar com ele. Então, lá, nós, de verdade, cooperar com a sombra, tanto provista como cliente na mitanha que não merece e tanto é trabalho que não está fazendo. Nós vamos um break comercial e um dia nós vamos saber como mais.